Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como é que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? É o seguinte, ó, hoje a gente tá aqui pra apreciar um pouco mais essa gameplay incrível de Hunt Showdown, tá? Eu quero agradecer imensamente o convite, novamente, né, que a Crytek tem feito pra gente, disponibilizado a chave do jogo. Quero também deixar bem claro que o evento The Devon's Moon tá rolando, tá? Tem muita coisa da hora acontecendo em todos os eventos do mapa, tá muito legal mesmo, tá? Tô jogando com o Jack aqui hoje, a gente vai fazer uma partida de dupla, vai ser bem ferrenha, bem da hora, tá? E uma coisa muito, muito importante também que vocês não podem esquecer. O jogo tá com mais de 60% de desconto, principalmente se você comprar a versão platino do jogo. Caras, tem que aproveitar, tá? O jogo tá com um preço muito bom, só que prestem bastante atenção que esse desconto especial aí que a desenvolvedora tá disponibilizando pra gente vai acontecer até o dia 5 de janeiro via Steam, beleza? Não perde não, galera, vale muito a pena, tá? Tem muitos conteúdos com preços extremamente acessíveis, beleza? Então bora lá pra jogatina dar aquele tiro cabuloso, porque o vídeo só começou. Cadê o Jack? Ah, tá aqui, ó. Bora, Jack. Bora, meu querido. Jack manja do Paranauê, hein? Já tem uns dog ali. Ai, ai, ai. Ele pegou no cap. Vai fora. Eita, começou daquele jeito, né, meu filho? Arrebentando com tudo. Pegando fogo, morraria. Oh! Beleza, bora. Vamos sair desses bichos aqui, senão a gente vai ficar perdendo tempo. Trancado. Olha o tanto de bicho aqui, irmão. Mais um dog ali, mais bicho pra cá. Olha o tanto de monstrengo. Sai fora daqui, né? Não é bom ficar fazendo essa barulheira não, mas... a ideia é sair fora. Caraca, a gente entrou numa enrascada aqui cabulosa, hein? Olha o Jack tá lá longeão lá. Vamos lá. A gente tá cheio de monstrengo ali, vamos dar a volta. Pegar essa pista aqui primeiro. Vamos entrar aqui pra esquerda. Aí. Tá de brinks. Caraca, hoje eu tô sendo perseguido, velho. Ai, ai, ai. Vou sair fora. Olha, outro. Tá brincando? É dois? Mano. Vazado aqui. Bora pras pistas, né? Direito ali. Vamos lá atrás. Mano, esses monstrengo hoje tá osso, hein, filhão. Precisa achar a vida. Beleza. Tinha falado pra gente subir, vamos atrás dele lá. Ele desceu. Sai disso aqui, senão a gente vai gastar munição tudo aqui, velho. Vai os dog, mano. O outro já me atacou aqui. Ah, é. Vou tancar essa hemorragia aqui. Dá-lhe a hemorragia, Jack. Bora. Bora, meu filho.
pegar, não. Opa. O Jackson, hein? Nossa, chamou vida ali. Vamos aproveitar, matar esse bicho aqui. Vamos pegar a vida aqui. Finalmente, né? Tem lugar pra gente descer aqui. Ah, tem. Só encontrou a segunda pista do urubu. Beleza. Onde tá a terceira pista? A gente já vai ver já. Ali eu acho que o bagulho vai ser louco, hein? Será que a galera tá ali? Eu tô sentindo um silêncio, parece. Tá meio quieto. Mas vamos lá. Vixe, tem uns dog ali, hein? Por aqui. A gente vai encontrar a última agora. Ir pro corvo. Ir pro urubu. Corvo, que corvo, filho. Acho que o Jack... Ai, mano, o Jack vai passar. Essas hemorragias tá perseguindo meu carinho. Nossa. Ah, o urubu acho que vai estar ali, hein? Os dog ali de novo. Demored, bora. Você encontrou a segunda pista do assassino. Deixa eu ver a terceira pista. Caraca, mano. A gente encontrou a segunda do assassino. Achei que ia ser a terceira do... Achei que ia ser a terceira do... Do urubu. Bora. Eita, os dog. Mano... Tá zoando. Já era. Ah, já estamos chegando aqui na terceira pista do urubu. Bora matar esse urubu, galera. Estamos chegando aqui na terceira pista já. Boa.
partir da terceira pista agora, hein? Nossa, olha o tanto de bicho, velho. E lá vai. Os caras já tá indo atrás do Jack já. Olha. Descendo a madeira, filho. Ai. Aqui não dá. Cara, essas borradinhas estão perseguindo meu carinha. Não é possível, velho. Tem um monte de barra de vida ali já. Tá, pera aí. Vamos lá, gente. Tô chegando no urubu aqui. Veterly. Beleza. Agarra aí, fião. Mata o assassino. Ah, a gente chegou no assassino, mano. Até achei que era urubu, mas não é não. Finalmente, então. Aqui a última pista que a gente pegou foi do assassino. Tá esperto aqui, né? Vamos. E ele, velho. Tá me zoando, segura, meu pé. Não, não foi não. Sai. Deu pra dar uma recuperada aqui. Era? Molecote. Salva o alimento aqui do caboclinho, né?
deixar essa armadilha cabulosa aqui. Tá, beleza, 90% já. Colete o vale de recompensa de assassino, Jack do trator. Beleza, bora. Vamos ralar peito. Ponto de extração. Até agora parece que ninguém tá colando não, hein? Eu tô achando muito quieto esse servidor aqui agora. Bora lá pro ponto de extração. Segurar a onda aqui. A gente demorou pra fazer a... o banimento dos bichos, achar eles, as pistas. Achando que tá mais quieto. Sobreviveu pra morrer em outro dia. Top. Enfim, galera, deu pra gente dar aquela apreciada, né, e reviver essa jornada insana aqui de Hunt Showdown. Mais uma vez agradecer imensamente a toda a equipe da Crytek, que tem não só fortalecido os conteúdos aqui do canal, como também enviado a chave do jogo, né, na primeira aventura que a gente teve sobre o game. Eu espero muito que vocês tenham gostado, um grande abraço, tudo de bom sempre, falou, falou! Falou!